Bom dia, pessoal. Muito bem-vindos ao canal Rodrigo de Poa. Eu tô filmando agora. O pessoal pergunta como está o filhote. Hoje é dia 7 e o filhote está. Já ligado. Com a rainha aqui. Aí. Só que eu já não tá brigando com o celular porque eu não estou filmando com a câmera frontal. Estou filmando com. Estamos aqui com o meu ajudante, Luiz Felipe. Dá oi aí, Luiz Felipe. Segura aqui pro pai, filma. Não quer filmar, mano? Quer fazer carinho nela? Faz carinho nela, então eu vou tentar eu filmar e alimentar. A fêmea é muito braba. Sai, minha. Deixa eu botar boia. Vamos botar boia pro filhote. Um pouquinho de boia pra ela. Mexe nela só. Ih, será que ela vai fugir, pessoal? Será que ela vai fugir? Põe ela pra dentro aí. Interte ela aí que o pai vai botar comida pro filhote. Aí, pessoal. Ela quer sair. Vai sair? Vai sair, minha? Tira a mãozinha. Não, não, não. Pega ela com a mão. Deixa o pai fechar aqui um pouquinho. Deixa o pai mostrar outro filhote. Para de futricar ela um pouquinho. Outro filhote, pessoal. Tirei da gaiola. Botei nesse galão. Não, é o cocôzinho dele, ela come, velho. Tá aqui o outro filhote. Outro filhote já acho que é gente. Não futrica nela, tio. Não abre essa portinha. Saiu outro filhote. Esse filhote sábado faz 42. E hoje é quinta. Dia 7 ou dia 8? Não me lembro. Saiu o outro. Abre o passarinho ali, ali. Meu passarinho ali. Vou tentar de novo. Ela tem uma raiva dessa seringa branca. Filma ela um pouquinho aqui que vai mexer a seringa. Só segura aqui que vai mexer a seringa. Filma que o pai se enchendo a seringa aqui, a papinha aqui, ó. Segura com as duas mãos, segura com as duas mãos. Filma aqui, ó, papinha aqui. O pessoal vê a papinha aqui, ó. Olha lá, papinha. A papinha bem. Eu tô começando um pouquinho mais grossa. Ela não tá mais tão líquida. Muito perto dos seus mãos. Filma aqui, ó, vindo brigar aqui. Tira de perto, tira de perto. Aí o pai filma um pouquinho. Antes que ela saia. Deixa eu pegar essa aqui. Vou fazer por partes. Eu abro, tu tira a mão. Tu tira a mão. Ah, por quê? Porque eu tenho que botar comida pro filhote. Mas o senhor tá vendo? Tira a mão, tipo. Esse ajudante aqui, ele tá começando a criar vontade própria, pessoal. Sai, filhinha. Ó, vou botar um pouquinho pra ela. Sim. Deixa bem a boca pro papinho do filhote. E agora vai comer o cocôzinho do filhote. Ela não sabe se fica brava ou se fica comendo. Deu? Posso fechar aqui? Tira a mão do filhote. Já fez carinho no filhote. Fez carinho na fêmea. Meu ajudante. Ajudante. Deu. Já deu quase 4 minutos pro filhote. Mata aí. Não, não, não tira essa cadeira aí. Deixa a cadeira aí. A gente já vai pro outro. Deixa eu só mostrar aqui. Aqui a fêmea que tá a ser galada hoje. Eu vou dar comida pra fêmea. Fêmea Camacuã. Papai! Bate Camacuã. Papai, eu vou dar comida pra fêmea. Bem pouquinho.